onde é que vocês pensam que vão? Hã? Ah. Bloque, plaque, zoom, não vai a lugar nenhum. Bloque, plaque, zoom, não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado, se quiser voar. Foguete viajar pelo universo é preciso meu carimbo dando sim, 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 sim. Plunque, plaque, zoom, não vai a lugar nenhum. Plunque, plaque, zoom, não vai a lugar nenhum. Tem que ser selado, registrado, carimbado, avaliado, rotulado, se quiser voar. Vai já pro seu foguete viajar pelo universo. É preciso meu carimbo dando sim, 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 sim. Plunque, plaque, zoom, não vai a lugar nenhum. Plunque, plaque, zoom, não vai a lugar nenhum. Mas ora, vejam só, já estou gostando de vocês. Aventura como esta eu nunca experimentei. O que eu queria mesmo era ir com vocês. Mas já que eu não posso, vou viajar de outra vez. Agora o plunque, plaque, zoom, pode partir sem problema algum. Plunque, plaque, zoom, pode partir sem problema algum. Boa viagem! Plunque, plaque, zoom, pode partir sem problema algum. Plunque, plaque, zoom, pode partir sem problema algum. Boa viagem, meninos. Vida sensual do seu pai.
Thank you.
toda você, yeah, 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 yeah. Meia-noite no meu quarto, ela vai subir. Eu ouço passos na escada, eu vejo a porta abrir. Você vem, não sei de onde, vem, vem me amar. Eu não sei qual o seu nome, yeah.